Bolo de Kit Kat. Em uma vasilha, coloque os ovos, o óleo, o açúcar e o chocolate em pó. Misture um pouco com uma colher e depois bata na batedeira ou na mão mesmo, se preferir. Bata bem até ficar homogêneo. Adicione a farinha de trigo aos poucos, o leite também aos poucos e continue batendo. Para finalizar, coloque o fermento em pó e misture delicadamente com uma colher. Essa quantidade de massa você pode colocar em duas formas de 25 centímetros, untadas e polvilhadas com achocolatado. Leve ao forno médio pré-aquecido e assim que estiver assado, reserve. Para o recheio e a cobertura, coloque o chocolate meio amargo e o chocolate ao leite em um pote e derreta em banho-maria ou no micro-ondas. Se for no micro-ondas, mexa de 30 em 30 segundos. Adicione o creme de leite e misture bem. Bata o chantilly na batedeira até a consistência desejada. Adicione o chocolate derretido e bata novamente até ficar homogêneo. Assim que estiver bem batidinho, é só reservar. Coloque um bolo já assado em uma travessa e retire aquele excesso da parte de cima que forma uma barriguinha. Se desejar, pode retirar o excesso nas laterais também. Umedeça este bolo com um pouco de leite. Espalhe bem uma porção do recheio. Cubra com o outro bolo, se desejar também retire esse excesso de casquinha, a parte de baixo, a parte de cima que faz a barriguinha e depois coloque o restante da cobertura. Espalhe com uma espátula, tentando deixar um pouquinho reto. Decore as laterais com o Kit Kat, corte o Kit Kat de dois em dois e vá colocando de pezinho grudado na lateral do bolo. Pressione bem assim para que ele não caia. Depois que colocou todo o Kit Kat, espalhe os confeitos sobre o bolo. Espalhe bastante para tampar bem a cobertura. Pode ser M&M, pode ser Space Ball, o que desejar. Agora, para finalizar, é só colocar a fita de cetim e dar o laço em volta. Prontinho, este bolo você pode deixar na geladeira até o momento de servir. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu joinha, comente e ative o sininho para receber as próximas receitas.